frescura. Pô. Ô, Jaguar. Ei! Ô, Jaguar. Tu tá criando aí? É. Já tá valendo? Claro, já que tá valendo. Já tá valendo. Medita isso. Tu tá criando? Ah, eu tô fazendo a minha charge lá pra... Charge. No dia. Outro dia eu tava pensando nisso. Charge. Carga. Carga. Caricatura. É. É, tem mais. Cartoon. Cartoon? Quem tinha raiva dessa palavra, cartoon? Peraí, peraí. Tem mais. Charge, caricatura. Cartoon. Cartoon é um negócio que você faz e que daqui a 10 anos ninguém entende, entendeu? Uhum. A charge, por exemplo, eu vou fazer uma charge sobre o Grushinkin, não é? Sim, tem a. Daqui questão, a 5 anos ninguém sabe quem é. Tem a pertinência, né? Digamos assim. Mas Jaguar. Aí você faz uma charge, cartoon, por exemplo. Um que o Davi Neves gostava. É o... Não é o meu. Aleijadinho. Não é o meu. Ih, é o telefone. Pega lá, Lara. Pega lá. Tem que desligar. Deixa ela pegar. Quer falar o telefone aqui? Nem. Entende aí? Deixa rodando, vai. Alô? Não para, né? Eu já guardo. Olha, não posso falar. Ela está em Brasília e eu estou no meio de uma entrevista. Está em Brasília. Tá em Brasília. Tu vai para Brasília, Jaguar? Hein? A chapa está quente. Deixa desligado, hein? Tu vai para Brasília? A chapa está quente. Rapaz, olha, é o seguinte. O Brasília nunca vai ser a mesma depois que dois notórios cariocas vão se mudar para lá. Eu e o Fernandinho Beiramar. Uau! É o crime e o castigo. Ele vai para lá também? Já foi. Eu voltei terça-feira aí. Quer dizer, um dia desses. Porque ele é responsabilidade do governo federal mesmo. É. Vai botar em São Paulo, botar no Rio, fica todo mundo morrendo de medo, né? É o crime e castigo. Não, e o cara ficou quase 3 anos em São Paulo. Não, ficou 1 ano e pouco numa espécie de solitária enorme, né? Sem poder nada. É. Quer dizer, ele não pirou, tu viu? Ele saiu... Que cara... Duro na queda, né? É? Que duro na queda. Como é que consegue guardar o bom humor, né? E eu que, redendo castigate mores... Castigate mores. Castigo ele, é o crime. Mas olha só, uma coisa que me intriga... Eu já tentei ser humorista. É o nível do acerto. Por exemplo, tem um cara que acerta pra caralho, é o... Angelini. Gonzales também. Não, o Angelini também engana. De vez em quando, a República dos Bananas, o esboço do Angelini, ele quando tá vazio, que deve pintar uns brancos brabo, que deve demorar 1 mês de branco, sem pintar nada, nunca, né? Quer dizer, cotidianamente. Não pinta? Porque você tem um nível de acerto... Não, ele trabalha muito. Estatisticamente, muito mais do que eu. Mas você já trabalhou. Eu me lembro de umas coisas, por exemplo, Átila, você é bárbaro? É, Átila, você é bárbaro. Até que ponto a senhora está disposta a descer? Pergunta do assessorista. Essa é tua também, né? Não sei. Mas eu estava explicando. Falando... Até que ponto a senhora está disposta a dizer? Não, eu me lembro de uma que é Cheikh Chirafame. Não, era um cara assassinado com uma punhalada na canela. Na canela. E o detetive disse assim, o assassino deve ser um homem muito baixo. Mas você sabe, eu não me lembro das piadas, porque eu sou o único cara que está há mais de 50 anos sem parar, entendeu? De vez em quando tem uns... O pessoal sai por aí. Você era do que? Era Manchete ou... Começou a Manchete ou sim, o senhor, tu já existia? Eu comecei antes da Manchete e depois o Borjão era saiu Fortuna, da Manchete. Era Fortuna, Ziraldo, você, não era? É. Na Manchete? É, não é? Não, era eu... Cláudio. Fizeram um concurso para substituir o Borjão, que foi para Cruzeiro. E o teu? Mas eu... Mauro Borja Lopes. Quem não tem boca também. Alô? Vai. Ô, rapaz, eu não posso... Eu até você ligou agora, no meio da entrevista que eu estou dando pro Pereio.
Eu devia, pensei que ia desligar o telefone e fiz o contrário. Depois eu te ligo. Um abraço. Agora, vê se tá... Tá, eu... Dá, agora dá não pra, toca, né? Pra equipe desligar, desligue aí. Pra... Não, deixa o telefone ligado. Quer dizer, o cara que ligar vai estar ocupado, né? Mas, eu tô falando da tortura do vazio. Eu, quando... Uma época que você queria que eu escrevesse periodicamente pro Pasquim, eu tinha que entregar quinta-feira a matéria, e eu ia indo, ia indo, ia indo, e na quarta eu escrevo, e aí eu tinha que me embriagar um pouco para ficar mais liberado e tal. Ah, era uma tortura entregar. Aí você escrevia, eram dois caras que escreviam bem e que era uma difícil, tinha que tirar com um boticão. Falta de vocação. Era você e o Albino. O Albino escrevia muito bem também. É. Falta de vocação. O Lev Góes escrevia bem. Hein? O Lev Góes escrevia bem. O Lev Góes também. Muito? O Lev Góes já era do curto, ramo, né? Curto e rápido, assim. É. Eram pequenas notas, muito... Acertava direito. Mas um cara que acerta muito é o Gonzalez. Ah, o do Ratinho? Nick Náusea. Nick Náusea. Não, tem muita gente boa aí, tem ótimos. Mas tem sempre aquele recurso do arquivo, né? Bom, o arquivo... Eu, por exemplo, às vezes eu... exagera um pouco nas miritas, né? E dá um chime, rapaz, que eu não consigo... Embora o meu traço já seja naturalmente tremido, né? Ainda bem, né? Porque senão deve não dá para enganar. Deve ser difícil desenhar o planejamento das roupas, né? Que planejamento? Você sabe que... O Ziraldo que diz assim, o seu carro, por exemplo, eu desenho um carro perfeito, é só ligar a chave, a ignição e ele sai andando. O meu tem uma roda menor que a outra, torta, não sei o quê, ele fica fazendo assim. Mas... Por que que... Eu não sei se era uma época que todos os teus homens tinham óculos. Ah, mas eu acho que fica muito mais engraçado. Referência? É. Ah? Fica mais engraçado o boneco de óculos. Uhum. É. Então, por exemplo, eu tomei um pileque aí com o Fausto Wolff e outros. Excelente figura humana. E aí eu pego um desenho anônimo meu de 40 anos atrás e adapto, como diz um cara aí, adapto para a situação de hoje. A chave é o seguinte, é o Sherlock Holmes dizendo, você é elementar, meu caro Watson. Então eu, o assassinato desse garoto lá brasileiro, né? Em Londres. A polícia londrina é elementar, meu caro Watson. E aproveita o desenho. É o Lavoisier. Jaguar, você tem, assim, uma influência grande em cima... Eu me lembro que eu lia você quando era, digamos assim, há mais de 40 anos atrás. E há até hoje 50, ainda tem uma ressonância no pessoal novo. Que se a gente de agora fala assim, Alan Sieber, Schiavon, né? Ele é ótimo. Dos Mãos Trocadas. É, ele é aquele todo tatuado, né? Sim, ele está quase todo tatuado. Eu até falei que ele daqui a pouco vai ter que alugar um anão para fazer um PS. Que edita Tarja Preta. Uma revista interessante, que é difícil encontrar. É. Inclusive os... O F do Alan, por exemplo, é uma revista que tem saída, mas tem bancas que não querem vender porque por puritanismo, sei lá. Mas, mas eles têm a ver, porque eles são da pesada. O que eu o que eu fiquei de bronca com o Ziraldo há algum tempo foi ele lançar Ziraldo é da Leve. Lançar bundas. Não, aí, Ziraldo nome, é da Leve. Mas o nome é da pesada, o entendeu? Nome é... Hein? É, o nome é. Tudo bem. O nome é assim. Mas. Você imagina o diretor de um banco chega assim, tem um rapaz aí de uma revista nova que quer na publicidade do seu banco. Como é o nome da revista? Bundas. O cara nem recebe. Resultado, a revista não era ruim, mas o nome lhe foi fatal. Ponha-se daqui pra fora. Pois é. Aí fica com a bunda de fora. Eu nunca me esqueço daquela vez que nós fomos expulsos da Feira da Providência. Né? Mas você tinha uns posters para vender.
E tava ali para vender. Não, era e tava esse... encalhado. Eu acho que não aqui. Podia expor, uma merda assim. Tinha uma certa... Eu não podia publicar em lugar nenhum, né? Porque por causa da censura. Sim, mas também não podia mostrar. Olha aqui, tava... Mas aí você, eu tava... Eu tinha... Você encontrou com, por acaso comigo e eu falei... Eu quero ir lá comigo, velho. Você tal. Funcionando como camelô, né? E eu vendi, então, né? Então a gente tava ao lado da barraca da Alemanha. Cada poço você dizia simplesmente o seguinte... Olha aqui o poço do Milico levando um vaso de flores nos cornos. Aí vendia. Era o mesmo preço de uma garrafa de vinho branco da Alemanha. A gente vendia o poço e comprava uma garrafa. Comprava uma garrafa. Depois o que dava gás para vender mais um outro. Depois de uns 15 postos vendidos, chegou um grupo de senhores e senhoras e disseram assim... Por favor, né? Era na lagoa ainda e como sempre chovia, né? Olha, os senhores estão vendendo um poste subversivo que não apresentaram a direção da feira e, além de tudo, estão visivelmente bêbados. Ué, mas eles estão vendendo... Eu falei, mas espera aí, eu acho que eles estão insinuando que a gente quer que a gente feche a barraca. Né? Aí deu um bico na barraca, derrubamos a barraca a pontapé, estragamos um bocado de pôster, fomos expulsos pela segurança e... Jogaram a gente assim, caímos de cara na lama. Porra. Porra. Eu queria... Eu comecei a introduzir essa lenga-lenga, que é o seguinte, a tua ressonância nesses garotos, entende? Você permanece ainda... não digo assim influenciando, como não se pode dizer que o Crumb não tenha influenciado toda uma... Ah, esse garoto... Assim, metade de um século, eu acho, né? Metade de um século, né? É. Aquela... Ah, mas eles mas gostam eu de acho mim, que... sabe? Porque então, eu acho eles que acham também... que eu sou porra louca, entendeu? Não, mas, sabe, eu acho que é o teu traço subjetivo que não tem escola. Você é só o Jaguar, né? Eu não vejo ninguém que eu tenha influenciado. Agora, o pessoal mais novo do Cartoon, eles são muito comportados e não são boêmios. Te lembra aquele francês, Sinet? Sinet é o desenho dele. Que teve... Na minha casa aqui. Que teve... Quando ele teve fugido. No Brasil eu conheci, era bagaceira pra caralho, era um horror. Ele tinha era um muito bagaceira também, Bolinski, que eu adorava, era bem bagaceira. Bolinski, porque ele tinha uma revista... Mas o Sinet teve aqui, né? No Rio? Pois é, e ele veio, eu dei guarida lá na minha casa, porque o Sinê veio fugido naquela época do Xanli. Ele veio com a roupa do corpo para não ser preso, né, pelo... Liberté e Xanli, não! E aí eu fui lá, peguei o Sinê no aeroporto, levei para minha casa, ele ficou lá uns 3 meses. Sim. Mas que como ele aprontava... Mas ele era bagaceiraço, né? E ele pediu assim, uma lista de coisas, fez hardcore. Um livro, aquele de Cine e Companhia, em CIA, né? Cine e CIA. Eu fiquei bolando as palavras todas que terminavam em CIA. E ele, em 2 dias, fez um livro que foi publicado pela Civilização. Incrível a criatividade dele. Tinha um Topor? Tinha um Topor. Que era um cara que eu lembro do era dele. O Morneiro, que era um cara cagando e a merda dele virava um monstro que ameaçava o paranoia. Um próprio cocô. Hoje tem o Camagurca, que é um belga fantástico também. Tem uns portugueses pesadíssimos também. O Alan me mostrou. Tem muita gente boa por aí. Você ia contar umas histórias minhas comprometedoras? Não, essa é... Pode contar. Não, é melhor não contar. Não, pode contar. Se de acordo com a conveniência, eu corto. Olha, rapaz, eu não sei se isso vai dar bolo, hein? Eu não sei que história é, pode contar. É? Você um dia me liga e diz assim, eu vou para Londres, você quer me levar para o aeroporto? Eu peguei a minha Brasília, peguei você estava com a capa encebada, conga, barba por fazer, e falei, cadê as malas? Ele falou, não tem mala não, eu vou assim mesmo. E como é que você vai... Eu estou levando aqui o... um pó no meu bolso. Cocaine. Vamos tomar uma cachaça aí enquanto esperamos o avião. Aí eu vi a fila, rapaz. Você
todo mundo com malas bacanas, aquelas roupas chiques, né? E você, um mendigo na fila. Eu falei, ah, sim, e na ida... Eu ia para Teherã. É. Não, eu ia para Londres. Ah, para Londres foi antes, Não, eu esqueci de um lance. Quando a gente passou pelo túnel novo, você me mostrou. Lá tinha uns negócios assim de cimento. E você, todo orgulhoso, falou, sabe como é o nome que o povo lá do morro? Para Pereio. Que eu ia comprar um fuminho lá. Aliás, fui no carro da Cissa, né? Foi o carro da Cissa. Você deixou o carro ali. Quebrou a chave. E o carro do... Quebrou a chave. Eu tive que descer num táxi, pegar os dois pedacinhos da chave, fazer outra e... Mas você não puxou o freio de mão? Não, o carro estava engrenado. Ah. Aí, para ver se a chave servia, ah, eu botei um ponto morto. É. Nunca funcionou freio de mão de Brasília ou de Fusca. É claro, bom. Né? Aí eu fui comemorar na Birosca. É. Quando eu estava tomando o grama, olhei de uma fumacinha. Mas ele caiu entre os dois túneis. Entre os dois túneis naquela caixa de força, incendiou tudo. Não teve aula naquele dia. Pois é. Caiu da boca na boca. Bom, mas da aí, boca de fumo na boca do túnel. Isso foi na ida para o aeroporto, né? Aí... Isso não, saiu em todos os jornais, assim, na primeira página. É. Caro de atriz, Cissa Guimarães. E você todo orgulhoso dizendo assim, aquilo ali é o Para Pereio. Porque tinha um projeto muito antigo. É. De construir ali... Contenção ali, né? É, segurar a barra ali. É. Tanto que o carro jamais teria caído. Mas podia cair gente, etc. Mas era pobre. Guararapes, era gente pobre. Mas, graças a esse escândalo, esse projeto saiu da gaveta e construíram esse mas o pessoal de concreto, batizou de Para Pereio. Cinta de concreto, sim. Aconteceu. Bom, mas chegando lá... Eu fui mais tarde lá e disse, chegou o nosso bem-feito. Eu era ídolo lá, eu não pagava mais nada na boca. Mas aí eu falei assim, agora, peraí, eu vou ficar 50 metros vendo você entrar e não te conheço, né? Aí o cara da polícia, eu falei, vai pegar o Pereio direto, né? Mas eu acho que naquela época você estava fazendo novela, não sei o quê, estava muito em evidência. E o cara falou, o Pereio está querendo me fazer eu pagar um mico. Pois eu não vou revistar o Pereio, só de sacanagem. Era o Jorge Vargas. Aí você passou. Era o Jorge Vargas. Aí você passou. Agora eu queria saber, como é que em Londres, como é que você se virou que lá não passava novela da Globo? Não, bicho, eles pegavam, eles tinham faro para pegar o cara que estava se disfarçando. O cara que punha o Max no cabelo. Mas você estava disfarçado de mendigo. Não, mas eu estava freak out. Se você tivesse levado na cueca, certamente seria preso. Na cueca, pô, bicho, passa no raio-x. Esse cara está com um pau enorme. Naquele tempo eu tenho. Mas sabe negócio história... do Charles, eu estava explicando o Charles quando tocou o telefone, negócio isso não interessa, não? O quê? Que interessa sim, fala. Pois é, o negócio da charge... A charge é o negócio... e caricatura. É. É a mesma palavra, carga. Né? É, a caricatura normalmente é retrato, que chama-se uma caricatura que o Chico Caruso faz, por exemplo, o Loredano faz, entendeu? É mais a cara da pessoa sem uma piada, né? Uhum. Quer dizer, o Chico faz a piada também, né? Uhum. O Lan também é caricaturista fantástico, né? Eu sou cartunista, mas se eu for fazer cartoon só, eu tô ferrado, porque não tem mercado para isso. E caricatura tu não faz quase, né? Eu, quando tenho que pegar um personagem e tenho que desenhar... O Picasso tu fazia. Não, eu faço, mas eu pego... O Chico sabe disso, eu copio da caricatura do Chico. Dos a cara outros, do jeito, né? Eu copio dos outros. Ele fica até satisfeito. Você sabe que uma vez havia um desafio quando o Gerald Ford... substituiu o Nixon, que era incaricaturável. Aí eu fiz uma caricatura dele. Eu faço caricatura. A caricatura da Célia, por exemplo, quase ninguém acerta. Não sei por quê. Certo. O Ziraldo tem a caricatura lá. O Ziraldo levou 3 dias, mas conseguiu. Aquele desenho ali do Cine, é que ele fez para mim quando esteve hospedado aqui.
Mas o trabalho que o Sina dava, rapaz. Não, o cara não. Nós fomos para a Ilha de Taparica. Ele ficava trepando com a mulher dele na frente de todo mundo, trouxe, assim, né? Começava a meter a mão. É, lá, a minha família, a minha mulher e os meus filhos estavam lá em Belém do Pará. A Olga ainda? É, a Olga. Estavam lá em Belém do Pará, não sei onde. Então ele ficava lá, eu ia trabalhar no Banco do Brasil. E ele fez uma lista de coisas, pediu material de desenho para fazer o livro que ele precisava de grana, né? Com ele Silveira, né? Aí ele fez uma lista e na lista tinha uma palavra, estava escrito Scott. Aí eu trouxe o material de desenho todo que ele pediu e trouxe uma garrafa de uísque, né? Ele falou, muito obrigado pela garrafa, mas cadê o Scott? E Scott é tinta... Durex, né? Durex, é, Durex, né? Eu pensei, fiz o Durex. Bom, aí ele arranjava tudo para ele, pá de problema, arranjava. Ele só não conseguia arranjar para ele foi o Goloase, né? Tanto que no desenho estava. Tá lá, que ele mata rato. É. Então eu consegui cigarrilhas talvez para ele. Quando sim, cheguei... peraí. Tabacaria Londres, Petit Londrinos era igual. É? Era, foi um caporal. Caporal Douradinho. É, ele fumava o dia inteiro, a casa estava infectada daquele cheiro. Ele mandou vir uma namorada dele que estava em São Paulo. E ele era completamente maluco. Hoje em dia está morando na Córcega, que ele odeia a França, né? Sempre odiou. E ele, telefone para ele, ele ficou no meu quarto, né? E eu fiquei no quarto das crianças. Aí tocou o telefone, eu falei, Sinei, telefone para você. Ele falou, traz aqui o telefone. Ele estava lá transando com a mulher dele, rapaz. Mas não tinha negócio com escândalos públicos, assim? Bom, no Elite, no Zicartola, aquelas... Ele adorou o show da oh, meu Deus, como é que é a nossa travesti, a Rogéria? Rogéria. Minha querida amiga Rogéria. É, meu não. Querido amigo, não sei como chamar. É Rogéria. Mas não, aí, não sei se é masculino ou feminino. Ele adorou os travestis brasileiros. O Rogéria. Os travestis brasileiros ele achou alegres, entendeu? Uhum. Os franceses são meio assim. São meio maníaco-depressivo. Meio down, entendeu? Depressivo, é Bois de Boulogne. E aí, um dia nós fomos na casa de uma granfina aí, que eu não vou dizer porque. É, e que o jantar não saía, entendeu? Ele morrendo de fome. A Rogéria comia uma granfina. E aí, quando chegou a irmã da granfina, toda cheia de joias e toda maquiada, ele do outro lado da sala virou para mim e falou, quem é esse travesti aí? E na Ilha de Taparica, que ele quis conhecer a Bahia, eu levei ele na Bahia. Aí nós fomos beber num bar lá em Taparica e veio um garotinho pedir esmola, qualquer coisa assim. O dono do bar, achando que ele estava incomodando os gringos, deu um empurrão no garoto. Sei como é. Ele pegou uma garrafa que estava bebendo, pá, na cabeça do sujeito, entendeu? O Sinê. É. E aí foi aquela revolta contra... Aí todo mundo queria bater na gente. Tivemos que sair sob escolta de polícia lá para não ser linchado. Pegou mal. Parecia o Bart Lancaster no... aprontava. From Here to Eternity. Tá, Jaguar? Ficam por aí? Muito obrigado. Disponha.